meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Espero mesmo que esteja tudo bem contigo e desse lado, porque hoje vai ser um vídeo muito, mas muito interessante. Bem, hoje trago-vos aqui mais um Xiaomi, não sei, como é que tu gostas de dizer mais? Sei lá, Xiaomi. Trago-vos um, deixa-me cá ver, a ver se eu não me engano, um 5S Plus. Se esse aqui é iPhone, isto era tal e qual. Ou seja, as letras são exatamente iguais a um iPhone. Mas se chegasse aqui e colasse uma maçã, isto era um iPhone. Uou! Eu ia dizer bom aspecto, mas realmente está muito, muito bonito. Ok? Temos uma capa. Manual de instruções em chinês. Um carregador. Não é um carregador europeu. E o cabo é... micro USB? Type-C. Sim, confirmado. Micro USB Type-C. Vamos tirar aqui as películas. Vou tirar esta também. A parte traseira é realmente... muito. Já disse muito, mas já disse muitas vezes. Duas câmaras, uma possivelmente é para os contrastes e outra só faz preto e branco. Depois temos aqui os LEDs, sensor de impressões digitais e aqui está muito bonito. Corpo metálico, adoro. Sim, com cuidado. Isto é o que a Xiaomi nos tem habituado. Equipamentos com muita qualidade. Sim, estamos a falar de um ecrã 2.5D, faz aquela curva nas laterais, o que torna bem mais agradável. Ui! Bem ligado. Hã? Ui, é a primeira vez que isto me acontece. Um equipamento que me chega às mãos e ele já vem ligado. É sim, isto assim também me facilita a vida. A câmara fotográfica. Vamos ver como é que ela funciona. Ui, a imagem. Isto é um ecrã Full HD, ou seja, 1920x1080, mas funciona muito bem. Vamos ver aqui os modos. Quero ver os modos. Assim, ok. Panorama, timer, áudio, manual, straighten, beauty... mono... ok. Ah, quero ver se este traz 4K. Vamos ver. Vamos passar isto para vídeo. E agora vamos aqui a modos, definições. E vamos ver. Video quality. 4K! Ok, muitos de vocês não utilizam. Certo. Mas a gente quer dizer, ah, o meu filme a 4K. Não é assim? Oi, temos aqui uma mosca. Não sei se vocês já repararam. Uma personalização muito minimalista. Eu pessoalmente gosto, porque fica tudo. Mesmo aqui se formos... nas definições, vocês aqui não têm muita confusão. Predomina praticamente os cinzentos e depois o branco. E mesmo o ecrã funciona bastante bem. Mesmo a tonalidade de cor, não noto um amarelado, como já notei em alguns Xiaomi's. Não te enganas, não. Xiaomi. Tem o dedo a tapar a câmara de baixo. E reparem, continua a ter imagem. Ok? Significa que esta é a que faz o contraste... Não. Significa que esta é o que faz o preto e branco. E esta, não. Esta, exatamente, esta já está. É um equipamento que convence, é um equipamento bonito, qualidade de construção, top, isto é. Alumínio. Mas agora, aqui a minha dúvida que se coloca, qual é? É que este equipamento, estamos a falar de um ecrã que é muito maior, ou seja, não é muito maior. É um ecrã de 5.7 polegadas. Será que é confortável? Não é tão confortável como um ecrã de 5, ok? Porque obriga-te, grande parte das vezes, a utilizar as duas mãos. Uma para pegar e outra para manusear. E eu agora pergunto, será que este equipamento é mais fácil de dobrar que o equipamento convencional? Porque é grande, ok? Isto é grande. Isto no bolso... não é fácil. Não é fácil. Mas será que ele dobra-se facilmente? Este é aquele momento em que vamos fazer um teste. E vamos começar com... 2,5 kg. E vamos ver até onde é que isto vai. Bem, 2,5 kg. Não dobra nada. E vamos colocar mais. Ui, 7,5 kg. Não é fácil. Bem, deixa-me tirar isto. 7,5 kg. Ele continua ligado. E vamos colocar mais um. 2,5 kg. Ui. Isto agora pode correr mal. Eu vou tirar isto aqui. Vou pousar isto. Xiaomi, anda cá. E assim. Vamos lá. Levantamento do peso com o Xiaomi. Pessoal. 10 kg. E ele aguenta sem vergar. Podemos dizer que realmente este equipamento é muito resistente. Já temos a câmara novamente cá em baixo.
Ok? Ui, já sujei isto. Eu vou deixar na descrição o link onde tu podes saber toda a informação que queiras saber mais em relação a este equipamento. Mesmo até para preço, e tu tens lá e digo-te que o preço está excelente. Fizemos um unboxing diferente. Quis também mostrar um pouco se um equipamento maior tem a mesma durabilidade em termos de dobrar. Estamos a falar de mais um equipamento quase um topo de gama. Tem sensor de impressões digitais, tens duas câmaras de 13 megapixels, tens já a porta USB Type-C de alta velocidade, mesmo para transmissão de dados como para carregamento. Tens uma coluna só aqui, lembra-te, aqui apesar de teres estes dois, é apenas uma coluna. Tens dual SIM, tens sensor de infravermelhos, ou seja, tens tudo. Este é aquele momento em que vou embora. Espero que tenhas gostado deste vídeo, porque este vídeo foi feito para ti. Deixa aquele teu apoio fantástico com o gosto, com o comentário e com a tua subscrição. Espero mesmo que esteja tudo bem contigo e desse lado. Como eu costumo dizer em todos os meus vídeos, fui!